Eu posso oferecer papinha e mesclar com pedaços ou isso vai confundir o meu bebê? Essa é uma dúvida muito comum e nesse vídeo eu quero explicar para vocês o que que realmente causa confusão na cabecinha dos bebês. Vem comigo! Falou um pouquinho nos outros vídeos que a comida não deve ser liquidificada, que ela pode ser oferecida amassada ou em pedaços. E a grande dúvida que ficou é: e se eu quiser misturar essas duas formas de oferecer a comida? Eu posso ou meu bebê vai ficar confuso? Às vezes, as mães, os pais, os cuidadores me perguntam isso porque o bebê fica na escolinha por um período e lá recebe a comida em formato de papinha. Ou fica com algum cuidador, com a avó, babá, enfim, e os pais não se sentem ainda seguros para pedir para que esse cuidador ofereça em pedaços. Então pensa: ah, no jantar eu vou oferecer em pedaços, mas no almoço vai ser papinha, ou durante a semana vai ser papinha, porque vai estar na escolinha, e ao final de semana eu vou dar os pedaços. Isso vai confundir a cabeça do meu bebê? Como ele vai receber essa informação diferente, essa apresentação diferente desses alimentos? E eu venho aqui para tranquilizar vocês que isso não confunde, tá? Podem ficar tranquilos. O bebê não fica confuso com a oferta de texturas diferentes de um mesmo alimento. Inclusive, é benéfico que você ofereça formatos diferentes de um mesmo alimento. Então, mesmo que você esteja oferecendo a papinha amassada no garfo, separando os alimentos individualmente para que esse bebê conheça as diferentes cores e sabores, é importante que você também ofereça pedaços na mesma refeição ou na refeição seguinte ou em alguma refeição que você puder e se sentir segura para isso. Agora, quando o bebê não está com a gente, quando ele está na escolinha ou com algum outro cuidador, o que a gente precisa ter cuidado não é somente nesse formato de textura, é em como essa comida vai ser oferecida. O grande segredo aqui é orientar o cuidador que pra gente está tudo bem que o bebê não coma tudo. Mas, francamente, não tá tudo bem que o bebê não coma tudo. Ele vai estar longe de mim, ele vai estar sem mamazinho, eu não sei se ele vai estar comendo. Calma, tá? Vamos por partes. É importante que a gente lembre que até o primeiro ano de vida do bebê, o leite, seja o materno ou a fórmula, é a principal fonte de nutrientes. É através do leite que o bebê vai obter a maior parte de calorias, de energia, de nutrientes, de vitamina, até o primeiro ano, pelo menos, em média. A gente sabe disso. A comida, o início da introdução alimentar, ela não vem para substituir o leite. Não vem para, ah, no horário do almoço, então o bebê deixa de mamar porque agora ele vai encher a barriga com a comida. Não é assim. Isso é uma progressão gradual, em que alguns bebês demoram mais do que outros. Então, primeiro a gente precisa estar ciente disso, que a introdução alimentar não é sobre encher a barriga, não é sobre substituir mamadas. Então, mesmo que seu bebê esteja longe de você, ele precisa ter a possibilidade de receber o leite, que é a principal fonte de nutrientes, seja o leite materno extraído ou a fórmula conforme prescrita pelo pediatra ou nutricionista. E a alimentação vai ser uma apresentação desses alimentos. Então a gente precisa conversar com o cuidador, com quem vai ficar com esse bebê, de que pra gente tudo bem que ele não coma tudo. Porque eu sei que as pessoas não fazem por mal. Assim, ah, eu vou forçar esse bebê a comer tudo porque, sei lá, sou ruim. Não. É porque eu acho que isso é importante para ele, porque eu não quero que ele passe fome, porque me botaram nessa responsabilidade de cuidar desse bebê, como eu vou deixar ele sem comer? Então é importante que a gente converse com essa pessoa e explique o que a gente sabe sobre o assunto, o que a gente sabe sobre a alimentação dos bebês, sobre a introdução alimentar, falar para que o alimento seja oferecido de forma respeitosa. Então, mesmo que essa pessoa esteja dando papinha, que a gente não faça aviãozinho, que induza esse bebê a comer mais do que ele quer, que a gente aproxime essa colher da boca, deixe ele se aproximar, ele fazer o resto. Ele dar esse passo, essa etapa. É importante que ele diga: sim, estou aqui, estou prestando atenção, não estou distraído vendo televisão, não estou distraído com outra coisa, estou aqui, estou conectado com a comida, estou conectado com esse momento, estou observando o que está acontecendo. Sim, quero comer ou não quero comer, então que ele deve ser respeitado, retirado do cadeirão, pode pegar no colo, pode acalmar, pode, enfim, fazer uma sonequinha se ele estiver com sono e depois a gente
tenta de novo, sem problema nenhum. Então, o que realmente confunde, tá? O que realmente confunde não é dar pedaços e dar papinha. É como isso vai ser dado. Se quando meu bebê recebe pedaços, a gente deixa à disposição e tá tudo bem ele não comer tudo, tá tudo bem a gente respeitar a saciedade dele, tá tudo bem eu pegar no colo, ou tá tudo bem ele mamar. E quando eu ofereço papinha, então ele precisa comer tudo, ele precisa, só vai sair depois que raspar o prato, só vai sair depois que comer a cenoura, ou ah, mais um, mais um, mais um. Tá demonstrando sinais de saciedade, mas eu vou forçar mais um. Tô com sono, mas tem que estar no cadeirão. Então, isso vai gerar uma confusão. Ele vai acabar não entendendo quais são os reais sinais de fome e saciedade dele. Se a gente está entendendo sinais de saciedade. Aqui no livro do Nutrindo Meu Bebê, eu explico para vocês um pouquinho sobre os sinais de saciedade. Então, existem alguns sinais clássicos. Eu posso fazer um vídeo só sobre sinais de saciedade. Mas tem um sinal que a gente pode ensinar para o nosso bebê. A gente pode comunicar para ele. Estou entendendo que a sua barriguinha está cheia. É isso? Você está com a barriguinha cheia? Você está satisfeito? E a gente faz um sinal. E esse bebê que ainda não sabe falar, logo, logo vai conseguir reproduzir esse sinal. Isso é muito bonito de se ver, essa comunicação. Mas esse bebê ele precisa ser respeitado em todos os momentos das refeições. Então, caso você opte por mesclar papinha ou pedaço, ou precise mesclar, porque o seu bebê vai ficar na escolinha, ou vai ficar com algum cuidador que vai oferecer papinha, converse com essa pessoa e diga que o bebê não precisa comer tudo, que o importante é que ele seja apresentado, que você ofereça, que essa pessoa ofereça os alimentos individuais, para que esse bebê possa observar as cores diferentes, sabores diferentes, e que tudo bem caso ele não queira comer tudo, tá? Em um outro momento a gente pode falar também sobre quantidade norte, o que é esperado para cada idade. Temos muitos conteúdos para abordar aqui, eu tenho certeza que vai ser um novo canal bem legal, bem rico de informações, bem cheio de informações, e eu tô ansiosa para gravar mais vídeos para vocês. Muitos conteúdos já estão disponíveis no Instagram, então quem quiser participar, vir lá, acompanhar, pode vir, porque tem muita coisa legal por lá. E quem quiser conhecer um pouquinho mais também dos meus livros e cursos, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Beijo e até a próxima!